No es constituido como tribunal. Comenzaba un acto de exposición y defensa del trabajo contenido en la memoria muscular, diseño, síntesis y actividad biológica de un nuevo ligando superagonista del receptor nuclear de la vitamina D, realizada por don Luis César Rodríguez, que en este momento tiene la palabra. Se presenta o trabalho de tese doutoral dela por título Desenho, síntese e atividade biológica de um novo ligando superagonista AMCR-277A, que é o receptor nuclear da vitamina D. A vitamina D3 é uma pró-hormona com reforma ativa pela 1-alfa-25 de hidróxido de vitamina D3, também denominada calcitriol. Desde o princípio se supo que a vitamina D3 está envolvida em uma série de processos, tais como a homeostase do cálcio, enfermidades ósseas, tais como raquitismo e osteomalácia, atividades consideradas clássicas, uma vez que, mais adiante, se descobriu que atua em uma série de outros processos, tais como modulação pela proliferação celular, indução pela diferenciação celular e efeitos em um sistema imunológico. O calcitriol está formado por um anilho A, um seco anilho B, um biciclo CD e uma cadena lateral. Uma das características da vitamina D3 e seus metabólicos é a flexibilidade conformacional, sendo o grito de giro em torno do carbono 6 e 7 e a cadena lateral flexível as mais importantes. A síria alfa apresentada pelo 25 hidroxivitamina D3 em lá proteína